Você não devia ter vindo aqui, Rosana. Eu esperei que você fosse lá em casa ver o seu filho depois do que aconteceu. E eu não pude. Pensei lá do Manny para levar ele para passear comigo, como você tinha prometido. E a promessa está de pé, Mateu. E com a aquiescência do meu pai agora. Todos nós lá em casa sentimos muito o que aconteceu com seu outro filho. Nem me fala isso, Rosana, aqui. Com essa dor não passa. Eu senti muito não poder estar junto com você, Mateu. Tive que me segurar para não vir aqui. Eu não devia ter vindo aqui, agora também? Eu estive naquele escritório. Já estou sabendo tudo o que está acontecendo com você, Mateu. Você está desempregado, não é mesmo? Sim. Estou desempregado, mas... Não se preocupe. Não se preocupe que eu me arranjo. Agora... Por favor. Sim. Eu já estou indo embora, meu querido. Não precisa me acompanhar. Eu te espero amanhã, lá em casa. Tá bem. Aquela lá é que é a verdadeira mulher do Mateu. Eu sei, madrecita. Achei uma ousadia ela venir até aqui. Deus meu, que Juliana não saiba disso, hein? Passaram a viver bem os dois, não? Depois que nosso Juanito se foi. Sim. Sí. A desgraça uniu os dois pobrecitos. Só que eu não sei quanto tempo vai durar isso. Voy a ver a la filia de ellos, mamá. Vai, querida, vai. Nada. Vim ver como está a Vaninha. Bem. Ela está bem? Está bem. Estou vendo. Você dá a papinha para ela, eu faço ela.